passa aqui na frente, fala que tem a sequência. Aí, a solenidade agora, o casamento de Alex e Danitza, torcedores fervorosos do Fortaleza. Boa noite. Boa noite. Bom, senhoras e senhores, é com imensa satisfação que eu, Alisson do Vale Simeão, juiz de direito da comarca de Biapina, no estado do Ceará, e autorizado pelo presidente do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, desembargador José Arizio Lopes da Costa, através da portaria 1127 de 2011, venho aqui na sede do Fortaleza Esporte Clube, aqui na Avenida Senador Fernandes Távora, número 200, no bairro do Pici, celebrar o casamento civil de Alex Soares Marreiro Ferraz e Danitza Serra Gomes, cujo processo de habilitação tramita junto ao cartório João de Deus do primeiro ofício de registro civil desta cidade e comarca de Fortaleza. Bom, primeiramente eu gostaria de externar a satisfação pessoal desse magistrado e também como representante do Poder Judiciário de estarmos aqui neste local tão peculiar e ao mesmo tempo tão querido para o noivo e para a noiva, o estádio Alcides Santos, a sede do Fortaleza Esporte Clube, que é o time de coração e de paixão tanto do noivo como da noiva. Digo, senhores, que conheço o noivo há 20 anos, meu amigo de infância que é, e conheço a noiva há 10 anos, e sou testemunha da imensa paixão que ambos nutrem por esta agremiação futebolística. Tanto aqui em Fortaleza, na sede do clube, como também em Teresina, no estado do Piauí, onde são membros ativos da torcida organizada que o Fortaleza Esporte Clube possui na capital, Teresina. O casamento que hoje se realiza é o casamento civil, o casamento que o Poder Judiciário e o Estado brasileiro chancelam. O casamento civil, eu costumo dizer, é o casamento democrático, é o casamento de todos, é o casamento do Brasil. É um casamento que não observa crenças e nem religiões. Possivelmente, com uma plateia tão grande como a que nós temos hoje aqui, nós temos católicos, nós temos aqui evangélicos, provavelmente temos espíritas e vários outros ramos de diversas religiões. E o Estado brasileiro, como um Estado laico que é, como um Estado que não tem uma religião oficial e a todas as religiões, ele apoia. Então, o nosso casamento civil é o casamento de todos, independente de raça, de credo, de cor. É o casamento que o Estado brasileiro reconhece, é o casamento que a Constituição da República Federativa do Brasil espera que todos que vivem juntos, que todos quantos tenham uma vida em comum, o Estado brasileiro espera que este momento ocorra. Por quê? Muito embora a justiça reconheça a existência da união estável e a ela dê proteção, mas o Estado brasileiro quer, pede e deseja o casamento civil formalizado perante o juiz, perante a justiça. Porque a partir daí, uma série de direitos e deveres serão deferidos aos noivos e uma série de facilidades legais também serão conseguidas pelo fato de ambos estarem casados, como a gente diz no popular, no papel. Este papel, que não é só um papel, é um documento muito importante, porque ele gera, perante a justiça brasileira, perante os órgãos do Estado brasileiro, gera uma série de direitos, uma série de deveres, protege a pessoa dos filhos, fornece a possibilidade de alteração do nome, tanto para o noivo como para a noiva, ajuda para questões de pensão e previdência,
ajuda também para a questão de plano de saúde, ou seja, uma série de benefícios que os casados perante a justiça terão a partir, que eles agora como casados perante a justiça terão na sua vida pessoal. O casamento civil é a proteção do Estado e das leis para Danitza e Alex Soares. Sacramentar o amor que eles têm perante a autoridade é também uma oportunidade que ambos têm de reafirmar os laços que os unem, laços esses que são bastante fortes. Eu digo...